Oi, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Distant Worlds aqui no canal do Aki, mais prazer vocês comigo. E galera, nesse momento nós estamos indo reabastecer as naves, colocar mais tropas, enfim, fazer um monte de coisa aqui para que a gente continue nossa ofensiva, tá? Nós basicamente dizimamos todas as naves dos Alzirs, dos Atzirs, sei lá como que fala isso. Enfim, desse cara aí que tava reclamando, né, enchendo o saco o tempo todo. E agora basicamente só falta conseguir de fato subir, né, invadir o planeta desses caras. Mas a nave de construção terminou o que ela tava fazendo. Deixa eu selecionar ela aqui. Tem muita coisa pra gente construir nessa região aqui, tá, galera? Essa região aqui é um lugar que tem bastante componentes, bastante coisa aqui que eu gostaria. Eu acabei de pegar essas Necrostones aqui. Salvo engano, esse lugar aqui é lotado de coisa boa, tá? Vai ser fácil. Inclusive aqui eu preciso da Gas Station exatamente aqui, ó. Vamos clicar aqui. Gas Station, por favor. Let's go. Pronto, ok. Eu já dei uma olhada aqui, né? Até olhei mais pontos aqui que seriam interessantes pra gente. Tem esse lugar aqui também que é nosso, né? Nós estamos colonizando esse lugar aqui. Esse lugar tem muita coisa ao redor. Tem esses cantos aqui também que nós queremos basicamente construir um monte de coisa ali. Então tem que ficar muito de olho nessas coisas, tá bom? Nós estamos completando algumas naves de colonização ali e tudo mais. Isso pra mim tá ótimo. As coisas estão acontecendo. Eu estou esperando de fato só nossas tropas aqui serem repostas. A sétima. Pera, você tá no lugar errado. Você tá no lugar errado, pera aí. Low troop nearest colony available. Por favor. Tá bom, pegou 4, 5. O oitavo tá lá, o oitavo tá correto. Não sei se ele tá fazendo correto, mas nearest colony available. O nono tá aqui, por aqui também. Por favor, load troops nearest colony available. Só vai. Só vai, tá bom. Então o sétimo foi pra lá. É estranho que o sétimo tá aqui. O sétimo, what? Não, aqui é o nono e aqui é o sétimo. Alguém tá me atacando aqui. São naves que não estão preparadas para isso, na real. Consensa, um small freighter. Vamos ver se ela vai conseguir fugir. Fugiu. Ok. Conseguiu fugir. Mais um small freighter aqui. Não! What? Oh, no. Pera. Tá, isso é ruim. Isso aqui eu não tava preparado. Uau. Tá, what? Por que que esse cara veio atacar aqui em cima? Strike Force, será que ele tá vindo pra esse lado? Aí que tá, eu não acho que eu tenho, eu não tenho resposta pra aquilo ali, galera. Eu tenho a 11ª frota, a 12ª estão ali? Tá, então 11ª, por favor, venha pra cá o mais rápido possível, tá? Venha patrulhar esse Pharos System ali. Aliás, vem pra cá patrulhar o Spaceport. Você está com o System Target, então por favor vai pra lá, porque eu sinto que esses caras podem me atacar ali, galera. Eles podem me atacar. Os piratas estão me zoando. Oh, fuck. Tá, isso é bem ruim. Quem que são esses piratas? What? Não, você tá me... Why? Por que você tá me atacando? Por que você tá fazendo isso? Quem você pensa que é, na real? Tá, isso aqui não era meu, né? Na real era, mas agora tá contestado. Tá, entendi. Eu tô tentando colonizar isso aqui, mas não tá rolando, aparentemente. Esse lugar aqui é um lugar que tem Chromium e tem Eahas Marble. Na verdade, é um lugar que eu gostaria de ter isso aqui, tá? E salvo engano, era um lugar também que tinha algumas construções interessantes. Cara, tem vários Kiadians aqui. Tá, eu vou ter que defender esse lugar, né? Axilian Authority. Beleza. E aqui também é vocês, não é? Axilian Authority. Tá bom. Então, aparentemente, os Axilian Authority declararam guerra contra a minha pessoa? Deixa eu ver. Tá, galera, isso aqui vai ser um problema. Vamos lá.
Vamos conversar com esses caras então, né? Já que eles querem conversar, vamos brincar com esses caras. Já que é assim, então é assim, né? Os caras chamou, vamos lá. Vamos lá, galera. Eu quero justamente aqui no nosso spaceport. Vamos criar algumas capital ships aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pronto. 21 naves, perfeito. Militar ships. Quais naves estão sem coisa? Vocês, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nova frota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nova frota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nova frota. Esses caras aqui aparentemente estão virando uma ameaça, né? Estão ameaçando minhas colônias ali. Eu não gosto dessa situação. Então nós vamos defender aquele lugar ali. É uma pena que várias das minhas naves estão estão nessa localização aqui, né? Mas tudo bem. Agora eu achei estranho porque eu não vi esses caras. Os caras já estão se rebelando, né? Aquela colônia lá já era. Eu não vi esses caras declarando guerra contra a minha pessoa. Eu realmente não vi. Ah, não tem relação. Ele tá declarando guerra só porque tá. Esses caras, a maior parte aqui é sem relação mesmo. Ele só declarou guerra porque sim, entendeu? Beleza? Beleza. Ou se bem que talvez tenha sido alguma rebelião que a Diana lá também, né? Eu não tenho certeza. Não, mas os caras estão atacando minhas freighters. Eles não estão gostando que elas fiquem ao redor lá, não. E esses piratas. E complete control the same colonies. Ok. Mas nós temos o arranjo de proteção ou não? Eu poderia pagar eles. Deixa eu ver aqui. Quanto de firepower vocês têm? 3.800. É um firepower decente, na real. 2.400. 2.100. Tá. Vamos pagar. Protection Arrangement. Paga os caras aí. Só pra eles pararem de zoeira. E querendo ou não, fica uma proteção aqui em cima, né? Acho que isso tá ok. Vamos fazer isso. Esses caras pegaram aqui. Ah, não. De fato, eles tomaram minha colônia. De fato, esses caras tomaram minha colônia. Tá bom, não, isso não vai ficar assim, não. Olha aqui. Isso aqui era tudo meu, tá vendo? Isso aqui não vai ficar assim, não. Sorry, cara, mas você realmente mexeu com o cara errado. Você realmente mexeu com o cara errado, meu querido. Eu tenho que criar um monte de infantaria aqui, galera. Recruta mais, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto, recruta mais aí que nós vamos precisar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Recruta porque nós realmente vamos precisar. Galera que não tá feliz. 12? Vamos baixar aqui pra 60. E aí? 21, perfeito, ok. Deixa a galera feliz lá. Quanto mais feliz, melhor. Um monte de nave capital pronta. 11ª frota tá viajando lá pra cima pra proteger aquilo lá, perfeito. 12ª frota tá parada, não tá fazendo nada. Vamos vir pra cá. Tá, em teoria isso aqui é meu, tá? Sorry, mas isso aqui é meu. Move pra cá. Eu quero System Target, perfeito. 12ª frota. 13ª frota, por favor. Tá. 13ª frota, venha pra cá. 14ª frota. Por favor, venha pra cá. 15ª frota. Por favor. Venha pra cá. Ok. Galera que tá mandando grana, obrigado.
Você por enquanto vai sobrevivendo enquanto eu estou ocupado atacando esses caras. Tem mais algum... uma galera aqui que foram colocadas, né? O sétimo tá aqui. Por favor, eu quero load troops, nearest colony. Você também. Load troop, nearest colony. E você. Load troops. Uma card. Vamos ver se eu consigo pegar tudo lá. Não? Sim? Talvez? Aparentemente não ainda. Ah, tá faltando tropa, galera. Tá faltando muita tropa. Essa é a verdade. Sem as tropas de invasão, não consigo fazer muita coisa. Tá, esses caras realmente... ah, agora você tá mandando grana. Beleza. Tá tranquilo. Você vem aqui, domina meu lugar e acha que tá de boa. Sorry, mas não tá, cara. Sorry, sorry, mas não está de boa. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Eles têm bastante exército de novo, né? Muito exército. Bastante. E uma galera aqui da resistência, então. Isso aqui é complicado. Ataca aí, vamos ver. Não dá, né? Essas naves caindo aqui é sacanagem, né? Ok. Mais algumas naves caíram ali. Isso aqui vai minando meu combustível, querendo ou não. Querendo ou não, dá uma minada aí no combustível. Tranquilo. Essas naves já estão chegando lá em cima. Eu vou ter que fazer mais algumas naves. Não tem muito que eu possa fazer. Remove military forces? Sorry, não. Não vou remover nada. Você vai ter que tirar. Sinceramente, meu querido, você vai ter que tirar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Pronto. Você quer que eu tire minha tropa das minhas minas? Tipo, isso aqui era meu. Você quer que eu tire daqui? Que eu tire esses caras daqui, essas fragatas. Tá bom? Me tira daí, quero ver. Quero só ver você me tirar daí, meu querido. Cara, você tá onde? Vlad, Valáquia, ok. Eu gostaria que você fizesse load troops nearest shipyard possível. Aparentemente não tem, né? Vocês, talvez. Será que agora tem? Load troops. Galactic, o quê? Sol Group Naxina Authority. Os caras resolveram terminar a guerra deles, galera. Os caras resolveram terminar a guerra deles. Não sei porquê, não entendi. Não entendi nada. Tá, eu não estou produzindo exército suficientemente rápido. Essa é a verdade. Não sei exatamente porquê, mas de fato eu não estou. O Redness não está ficando tão pronto assim. Bom. Isso é ruim, né? Bom, tem um cara cuidando daqui. De qualquer forma, eu preciso de mais gente, não adianta. Mas um monte de naves surgiram. Legal. As militares. Deixa surgir o resto, vai. Deixa surgir o resto aqui. A gente já vai lá conversar com esses caras. Ah, agora eu tenho que parar os ataques. Legal. Interessante. Bem interessante. Agora ficou ruim, né? É, agora de alguma forma tá ruim. Quem que vocês vão atacar? Iron Claw Force. Avisa aí, boa. Agora os caras estão achando ruim, rapaz. Inclusive, vocês...
Que naves são essas mesmo? É a 13ª frota. Deixa eu pegar ela aqui. Eu quero... Assistant Target, tá correto isso. Perfeito, ok. Tá. Galera... Onde? Quem é você? Você tá indo ali pro outro lado, sabe-se lá por quê. Tá. 7ª frota, não tem muito o que fazer. 8ª frota, por favor. De novo, load troops. Nearest colony. 9ª frota, inclusive, faz... refueling. E vocês também vão precisar de refuel. Faltam vocês, né? Pra fazer refuel. É, aparentemente, galera. Não tá rolando. Ah, remove force de novo. Sorry, não, não vai. Refuel, nearest point. Vai lá fazer os refuel. Que aparentemente tá lotado, né? Não sei se a gente vai conseguir ali. Tem um monte de nave surgindo e tal. Ok, perfeito. E agora, de novo, vou tentar de novo. Load troops, nearest point. Load troops at Wakardia. Load troops, nearest point. Não sei se eles vão conseguir fazer isso. Cara, não, não, não tá... What? Eu criei errado? Pior que não, galera. É algum motivo estranho, meu. Vou ter que diminuir ainda mais as taxas. Isso é ruim, né? Isso é ruim. Porque isso vai diminuir a nossa grana justamente quando nós estamos aumentando nossa manutenção. Beleza. Agora tem mais exército. 10, 15, ok. Pronto. O que eu quero que vocês façam é o seguinte. Attack. Queen Collective. Pera aí. Vamos lá, Attack Queen Collective. Attack Queen Collective, pronto, ok. Esses três caras fazendo isso pra mim é o suficiente. O sexto fica lá também, tá de boa. Aí o décimo, deixa eu só ver de novo. O décimo tá protegendo aquilo ali, eu acho que tá de boa. Tá protegendo a colônia longe, na verdade. É pra cá. Patrulha esse lugar aqui. Na verdade, move to Kama Spaceport. Acho que está ok. Esse é o décimo, né? Décimo primeiro, onde está? Lá em cima, ok. Décimo segundo tá ali fazendo a zoeira. Décimo terceiro ali fazendo a zoeira. Décima quarta ali em cima fazendo zoeira. Décima quinta ali perto. E de novo a segunda frota aqui fazendo nada também. Você pode... Vem pra cá, na verdade. Só pra ficar mais próximo. Não quero que você patrulhe, eu quero que você venha pra cá. Hold system. Só isso. Isso tá ok, certo? Terceiro continua ali, quarto continua ali. Quinto. Quinto também não precisa ficar ali mais, né? Pode subir. Vem pra cá, move to... Eu quero que você venha pra Olsen Spaceport, ok. E o sexto já tá no ataque, perfeito, ok. E agora você tá as novas frotas. Tá. Militar ships, aqui tá correto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nova frota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nova frota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nova frota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pronto. Nova frota. Ok. Então agora, galera. Agora a brincadeira começa. Cadê eles? Cadê? Era pra estar aqui.
15ª frota aqui, pronto. 16ª frota. Vem pra cá, ataca. Naxilion Tort. Tá com corrente sexta, né? 15ª, 16ª, 17ª. Vem cá, ataca. Naxilion sexta. Vocês. Não consigo atacar aqui? Sério? Ataque. Naxilion Authority. 18ª. Não consigo atacar ninguém ali. Aqui eu consigo. Naxilion Authority. Pronto. 13ª tá aqui. Naxilion Authority. 12ª tá aqui. Cadê? Não, não quero que patrulhe. Quero que ataque. Vem pra cá, então. Naxilion Authority. Pronto, ok. Que foi? It's time for to end. Será? Se você se subjugar, tamo aí. Beleza. Goodbye. O cara se subjugou. Então, não preciso fazer mais nada do que eu tava fazendo ali. 6ª frota. Pode reabastecer. Tá, mas espera aí. Isso aqui continua de vocês. Isso aqui são bons caras. Pera, não, não, não. Uma coisa muito estranha. Nós subjugamos. A gente aceita isso aqui, será? Vou aceitar, pronto. Aceito com sucesso. Pronto. Ah, 6ª, então você, por favor, vá fazer refill. Nearest refill point. Legal. Significa que a 7ª pode ir pra capital dos caras. Ataca aqui. 8ª também. 9ª também. E eu acho que é isso, né? Certo? Pronto, agora tá bonito. Agora a galera tá partindo. A war contra esse cara começou. Ok, é nóis. Melhorei nossos escudos. Eu tenho que fazer um refit urgentemente nas nossas naves, né, galera? Isso vai ter que acontecer. Principalmente nas nossas naves militares, né? Principalmente nas nossas capital ships. Deixa eu fazer um auto upgrade aqui. Vou fazer um auto upgrade nelas. E deixa eu ver o que a gente tem de novo aqui, galera. Porque, se não me engano, os sites, essas coisas todas melhoraram. Mas, principalmente também as outras coisas como nossa engine, coisas desse tipo. Um segundinho, deixa eu ver aqui rapidinho. Ok, galera, deu uma reformulada aqui na Capital Ship. Ela não ficou tão mais insana, não. Ela só dobrou a quantidade de escudo que ela tem. Mas não ficou tão mais insana, não. Tá de boa, tá? Vamos salvar ela aqui. Eu não vou nem mexer no resto, porque basicamente agora nós vamos usar as Capital Ships. Eu acho que o resto tá ok. Isso aqui eu poderia só fazer auto-upgrade, talvez, em vocês. Eu acho que isso tá ok. E nas State Ships. State Ships não, perdão. Nas Private Ships, eu também vou fazer um auto-upgrade aqui. E eventualmente a gente pode mexer aqui. Mas por enquanto tá tranquilo. Deixa eu ver como é que tá meu setor privado, né, galera? Bem importante, porque com a guerra, provavelmente eles estão sofrendo. Vamos olhar aqui. Nosso setor privado tá fazendo grana? Tá. Não... Não, tá a grana tá decente. Tá decente. Vamos ver a galera aqui. Não está tão feliz assim, né? 35. Ok, a gente pode subir isso aqui um pouquinho mais, então. Ok, pode subir até mais se quiser. Vamos subir, porque a gente tá precisando de dinheiro. Ah, não, não que a gente esteja de fato, mas, né, por garantia. Por garantia. Vamos lá, dá pra subir mais ainda? Uau. Beleza, vamos ficar aqui com os 68.
Tranquilo, ok. Nós estamos pegando alguns exércitos ali e tal. Então, vamos lá. Vamos deixar esses caras indo pra lá. Eu não vou dar retrofit nas nossas naves right away. Agora, exatamente. As coisas acontecerem. O que aconteceu? Oh, fuck. Minha mining station. Pera, por quê? O que que estourou aqui? Explodiu numa explosão. Tá, mas quem explodiu isso aqui? Estranho, estranho. Isso aí provavelmente foi algum tipo de sabotagem, alguma coisa assim. Vamos começar a retomar aqui, galera. Eu quero gas station aqui. É, exatamente. Aqui eu tenho uma mine station. Nos outros lugares eu não preciso exatamente. Cara, aqui tem Jacanta Ivory, né? Galera, sabe o que eu vou fazer? Eu vou encerrar esse episódio. Tem alguns comandos aqui de construção que eu tenho que mandar. Todas as naves estão paradas, tá vendo? Poderia até automatizar elas. Talvez eu devesse automatizar essas naves. Mas, quer saber? Eu vou automatizar mesmo. Automatiza aí. Automatiza aí. Não quero cuidar mais disso. Automatiza aí. Automatiza aí. Pronto, deixa só uma aí por minha conta. Mas eu vou encerrar esse episódio. No próximo episódio nós vamos derrotar esses caras malignos aqui, né? Que estão espalhando terror aí pra todo mundo. Nós já subjugamos nosso primeira... Nós já subjugamos nossa primeira vítima, né? São os altos írios aqui. E é isso. Mais coisas comigo, aquele abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.